Bom, galera, nós estamos aqui no showroom da Citroën e tem uns carros aqui que a gente vai mostrar para vocês aí que eu não sabia. Esse C4 aqui, eu vou falar uma coisa para vocês, C4 Cactus. Eu vou ter que chamar a ajuda do nosso amigo ali. Eu gostaria de avisar para vocês que está acabando a promoção do Fusca. Esse carro aqui pode ser seu só por 99 centavinhos. Vou deixar o link na descrição. Tá acabando últimos 15%. Ele vai nos ajudar aqui, ó. Eu tava olhando aqui esses dois C4. C4 ainda vende? Como é que tá? C4 ainda vende. É um ainda vende. Tem procura, né? Tem procura. São carros com motores muito bons, motores consolidados. Ainda temos bastante procura dele ainda. Zero quilômetro, certo? Zero quilômetro. Tá. E qual, como que tá sendo o preço desses carros hoje? Hoje o C4, e versão de acabamento, como é que tá sendo? Hoje é um C4, é um fuel pack, esse aqui é um modelo intermediário. Sim. Mas se você abrir, você der uma olhada interiormente desse carro, é um carro que já vem banco de couro, já vem carregador por indução, multimídia 10 polegadas, então ele é um carro que entrega bastante tecnologia embarcada, né? Sim. E o outro modelo, esse modelo branco aqui, é o C4 Shine, que é 1.6 turbo, 173 cavalos. Ah, isso aqui que é o THP, então. É o THP mudou a roda, vem com essa roda agora? Ele vem com essa roda e ele tem um modelo que... Essa roda é o mesmo do europeu, viu? Exatamente. Aí ele tem um modelo que é um modelo edição limitada, que é o Noir, né, em francês. Que ele vem, a diferença vai ser basicamente... itens que vai colocar ele como uma edição limitada, que vai ser a roda, que vai ser um pouquinho diferente, e alguns adesivos da edição. Que não é o caso desse aqui. Não é o caso desse aqui. Tá. E quanto que tá custando esse carro hoje aqui, ó? Esse aqui? Em média, esse 127.990. 127.990. 127.990 e a versão intermediária 119.990. Esse aqui é aspirado, certo? Aspirado. Nossa, por pouco a mais você pode levar o turbo. Mas, gente, compensa muito mais esse aqui. É o THP de 173 cavalos. Nossa, legal. Eu vou dar uma olhada neles, então. De acabamento, eles são iguais? Ou tem alguma coisa a mais daquele ali? A diferença são itens de segurança. O Shine ele tem seis airbags. E ele tem sensor de colisão frontal, sensor de fatiga, né? É, eu vi que ele tem uma câmerazinha no para-brisa ali. Eu não sei se esse aqui tem. Acho que esse aqui não tem, não. Não tem. Esse é item de segurança. Item de segurança. Isso. A mais do que o intermediário motor aspirado. Maravilha. Vamos mostrar então pra galera aqui, galera. Essa aqui é a versão intermediária. Ok. Fuel pack 1.6 automático. No caso, esse aqui é 1.6 aspirado. Mostra aqui por dentro. Você vê que esse carro ele tem um acabamento muito bom, cara. Olha só. Ele tem o tecido nas portas. Os bancos são de couro. Volante revestido em couro, com couro de dois tons, mídia, start-stop no botão, tá vendo? O carro é caprichado, cara. O carro é caprichado, aqui a chave dele, ó. Chave presencial, já grandona. O carro é bem caprichado. Né? Agora eu quero ver o top de linha. Aquele ali é legal, viu? Aquele carro ali é um bom custo-benefício. Porque ele é pouco a mais que esse aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Vamos ver. É, esse aqui é 1.6 THP, ó. C4 Cactus, 1.6 THP, Shine Pack. Esse aqui é o top de linha, digamos assim. É um dos top de linha, né? Essa roda, juro por Deus, essa roda é o mesmo que tem na Europa. Demoraram pra trazer pra cá, mas trouxeram. É que o C4 Cactus, ele é um pouco diferente o europeu do nosso, né? Mas lá vinha com essa roda aqui. Uma roda aro 17, inclusive. E olha aqui o emblema THP na traseira, ó. Colocaram o emblema grandão da THP na traseira. Show, né? Vamos olhar por dentro esse carro pra ver como é que é. Cara, esse carrinho aqui diz que anda duro, rapaz. Ah, esse aqui tem airbag... Esse aqui tem airbag de cortina. Esse aqui é show de bola, hein? Esse aqui é show de bola. Mas pode ver que... Ah, ele tem tipo um modo de condução aqui no meio, cara. Olha só que legal. Deixa eu ver como é que funciona isso aí. Olha. Precisa desligar o controle, ó. Modo normal, neve, lama,
areia, sistema ESP desativado. Porra, é fácil desligar o controle de tração dele, só tum, girar o negócio ali, pronto. Cara, que massa, hein? Chave presencial também. Ele tem o pacote de câmera aqui na dianteira, né? Cara, vamos dar uma olhada no cofre do motor? Vamos lá dar uma olhada no cofre do motor. Pra ver se permanece mesmo o THP da BMW aqui. Motor que a Citroën desenvolveu em parceria com a BMW, cara. É ele mesmo. Olha o THP aí, ó. THPzão aí, ó. Cara, esse motor é bom, velho. Pensa num motor bom. Bom de andar. Diz que esse carrinho aqui faz milagre que esse motor, você acredita numa coisa dessa? Ui, agora que eu vi até o C4, acabaram com a pintura interna, ó. Tá vendo? Isso aqui foi obra da Volkswagen primeiro. Mas show de bola. É uma coisa que eu não ligo, sabia? O povo, eu vejo o povo reclamando, mas ninguém tá vendo mesmo. Quero que se lasque. Ninguém tá vendo, quero que se lasque, mas tá bom. Show de bola, não sabia que tava sendo ofertada essa versão ainda aqui, ó. O C3zinho pequeno, nós já conhecemos aí, né? Eu já mostrei pra eles aí, esse Citroën, o C3 pequeno. Tem outras versões pra cá também, né? Outra coisa que eu acho legal mostrar são os acessórios, ó, das concessionárias, né? Olha só que legal, aqui tem tudo, ó, sensor de estacionamento dianteiro, 900, tilt down, olha só que legal, kit de, pra você, de chave pra como que é o nome? Segredo antifurto das rodas. Não, tem bastante coisa legal, bastante, tem as garrafinhas, tem lâmpada de LED da Philips, boné, chaveiro, chinelo, nossa, até chinelo da Citroën, velho. Tem tudo. Ó, aqui tem camisa. Tem essas proteções laterais aí, né? Que o povo gosta, né? Show de bola. E aqui mais duas versões do Citroën C3, no caso. Que esse aqui é o C3 brasileiro, certo? Essas são as versões. Aqui, no caso, uma versão de entrada com calota. E aqui uma versão um pouquinho mais completa aí com a... uma rodinha de liga leve, né? Você vê que é um negócio mais ajeitado. E agora eu vou aproveitar para mostrar para vocês, porque no caso aqui, essa concessionária, ela tem uma divisão no meio. E aí você passa pro lado da Peugeot, que a gente já mostrou para vocês. Só que hoje, o showroom da Peugeot tá se resumindo basicamente em 208 apenas, tá? Tem todas as versões aqui também de 208. Desde com motor Firefly aspirado, até com motor, eles também possuem a variante com motor turbo, que é essa versão azul. Inclusive esse carro azul aqui tá bem bonito também, essa cor, né? A Peugeot tem umas cores bonitas, né, cara? Não, esse Peugeot aqui tá muito linda a configuração dele, olha só. Roda do europeu com um azulão e o motor turbo, não precisa de mais nada desse aqui, hein? Esse aqui mereceu um THP, né? É, esse aqui mereceu. Nossa, se esse carro tivesse um THP ia ser legal, hein? Meu Deus do céu, nem me fala um negócio desse. A única coisa que causa um pouco de estranheza é que a versão topo de linha... Que a versão topo de linha, quer ver? Eu acho que essa aqui é a versão topo de linha, deixa eu ver. Não, não é essa aqui a versão topo de linha. Mas a versão topo de linha, ela vem com essa roda aqui. Eu acho que isso aqui que é o topo de linha, deixa eu ver. Capaz de ser... Não, não é também, que não tem um farol com projetor. Mas o topo de linha é tipo isso aí, o topo de linha ele tem a roda pequena, mas tem tudo, projetor, tem as coisas aradas todas. Mas eu acho que não tem um exemplar desse pra me mostrar pra vocês agora aqui, na concessionária. E aí a versão intermediária, que seria a Style, ela vem com aro 17, que é aquele caso ali, que é a roda do europeu, é a roda que sai na Europa, né? Esse aqui. Todos R no vidro, ou seja, todos 2024. Fechou? Mas esse Peugeotzinho aqui tá bem legal, hein? Motor turbo. Bem legal esse carro. Né? Então é isso aí, galera. Eu vou mostrei pra vocês aí basicamente as duas concessionárias. Aqui na Peugeot não tem nenhum lançamento, por isso que eu não vou fazer um vídeo dedicado aqui à concessionária da Peugeot, tá?
Tem uns acessórios legais aqui também na Peugeot. Vocês poderem ver aqui também, ponteirinha de escapamento, lâmpada, soleira. Cara, é bem legal, cara. Eu gostei do capricho que eles têm aí. E outra coisa, parabenizar as duas concessionárias por ter preço, tudo certinho em todos os carros aí, né? Você vê que todos os carros têm preço, tudo bem certinho aí, fechou? Então é isso aí, né? Então é isso aí, galera. Bom, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E aguardo vocês para o próximo vídeo do canal. Beleza, galera? Falou pra vocês.